meu coração. Medita até o momento que eu sou. E não é tua muito linda. E não é pra Deus que apareço. Como é que o Senhor vai me guiar? Se eu fazer o que eu vou te ouvir. Como se sua voz ele acabou de se abrir. Thank you.